Não, o meu pai já deu uma mais pequenina. Já acho que isso já está tratado. Então depois dá-me no final do jogo, senão se eu tiver um acidente, não consigo. Thank you.
pode lançar. Vamos andando, André. Thank you.
Agora outra vez, outra vez! Anda! Para o outro lado, para o trem! Anda! Anda! Thank you.
Ei, Gabriel! Ei, Johnny, está assim para onde? Ganha! Anda! Sem medo, Martim! Anda! Anda, ganha no sapo! Ganha no sapo! Ganha, vai-te embora! Tabela, tabela! Muda! Muda! Anda, bora, Martim! Muda! Martim, pá! Anda! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Johnny, Johnny, não estás com ninguém, sai! Sai! Johnny, toma atenção! Ganha! Fala, Faria! Fala! Anda! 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 Anda!
São Lares. Árbitro! Árbitro! Pedro! Pedro! Vamos, vamos!
Pedro, segura a bola, Pedro.
Venha! Avisar, dois todos, Johnny! Sai, Gabriel! Vamos atifar! Cobertura! Toma atenção! Ei! Pedro! Toma atenção! Volta. Pedro! A contrário, Pedro! Ei! Mais! Mais avançar! Anda! Ganha! Forte! Anda! Foi mesmo.